fizemos um bom jogo, todo mundo se esforçou ao máximo. E é isso aí, desde o canal do treinamento, e fizemos o que fizeram no treino, a gente tentou fazer no jogo. Eu entrei bem, graças a Deus, tive a oportunidade, fiz um gol, e é isso aí. A gente começou bem o jogo, soube colocar em campo o que o Rafael falou pra gente durante a semana, durante os 90 minutos. Postar bem no meio e deixar o adversário jogar pela lateral. E na frente, primeiro tempo a gente tava caprichando um pouco, o Rafael falou isso no intervalo. Segundo tempo a gente voltou bem, mais concentrado.